Vidação é um suplemento nutricional que busca melhorar o funcionamento biológico do organismo. É feito exclusivamente de arroz, mas não qualquer tipo. O primeiro passo foi selecionar a melhor plantação de arroz do mundo, que fica localizada no Vale do Sião, na Tailândia, onde existem os maiores campos de cultivo biológicos naturais da Terra. O solo é rico em espirulina, uma alga que assegura um arroz biologicamente puro. Das mais de 3 mil espécies de arroz do mundo, Vidacel selecionou cuidadosamente três variedades especiais. Combinamos as três espécies sem modificá-los geneticamente. E o mais importante, reduzimos o tamanho das partículas a fim de maximizar a absorção e biodisponibilidade dos nutrientes. O Vidacel é composto por quatro nutrientes especiais: polissacarídeos, polipeptídeos, fitonutrientes, vitaminas e minerais. Mas quais são os benefícios do Vidacel? Ele fornece nutrientes essenciais para as células, promove a desintoxicação celular, estimula o sistema imunológico, promove a produção de antioxidantes endógenos, estimula a oxigenação do sangue, melhora o processo de digestão e promove o processo de bem-estar geral e vitalidade. Mas o Vidacel não para por aí. Ele vai aumentar seu rendimento atlético, aumentando sua energia naturalmente, melhora sua resistência física, melhora o seu foco e clareza mental, ajuda a reduzir fadiga, estimula a força muscular e recuperação pós-exercício, e ainda cuida da sua pele. Ele promove a renovação da pele, ajuda a suavizar rugas, tonifica e melhora a capacidade de hidratação, ajuda a combater os radicais livres e melhora a elasticidade e firmeza. O Vidacel tem demonstrado uma melhora clínica em estudo com centenas de participantes nas seguintes condições: diabetes, prisão de ventre, doença coronária, fadiga, alergias, catarata, doença renal. Estudos adicionais in vitro têm demonstrado proteção celular contra neurotoxinas com a aplicação do Vidacel. Modelos celulares da doença de Alzheimer mostraram proteção celular contra o estresse oxidativo. Ele é hipoalergênico, não contém trigo, lactose, produtos químicos, nem organismos geneticamente modificados. Vidacel é mais que um suplemento alimentar. É um alimento funcional que nutre a nível celular.